Nós vamos iniciar nesta segunda-feira uma série de três reportagens sobre a chegada de grandes investimentos a Linhares. Nessa primeira matéria, vamos mostrar a Cacau Show, que desde o ano passado está operando sua nova fábrica de chocolates em Linhares. A nova fábrica da Cacau Show em Linhares começou a operar em 2021 como parte do processo de expansão da empresa. O presidente e fundador da maior rede de chocolaterias do país falou dos atrativos e dos planos de crescimento na região. Foi um apoio muito importante que o Lorenzoni deu, com o Invest Espírito Santo e a Sudene também foram apoios que fazem o lado racional e pragmático ajudam bastante, né? E também tem a questão de que nós estamos no terceiro polo de produção de cacau do Brasil e a gente quer colaborar com isso e sonhar junto e fazer esse negócio crescer. Verdade, o Estado está investindo um pouco aqui na gente, a Federação também, mas nós vamos dar retorno, ó. Nós temos que dar rentabilidade. Eu tenho certeza, eu tenho que te dar lucro, meu amigo. Se não te der lucro, e a partir daí, tá certo? Que a gente consegue manter o resto. Não é? Então, nós temos que dar rentabilidade para o nosso franqueado. O consumidor tem que ir na loja achar que pagou barato essa trufa deliciosa. O franqueado tem que ganhar dinheiro no investimento dele. O colaborador tem que crescer. A nova indústria de chocolates passou a operar na sede onde funcionava a Leão Alimentos e Bebidas. Dezenas de funcionários da antiga empresa foram contratados pela Cacau Show. A gente tem um orgulho do que a gente fez aqui, porque essas pessoas... Tá bom, todo mundo ia arrumar um emprego, mas ia ficar desempregado, né? Sim. E quando a gente veio pra cá, a mesma coisa do hotel lá, a gente comprou um hotel decadente no leilão, reativamos 150 empregos. Temos uma fábrica em Campo Jordão de 150 pessoas, mais hotel de 150, compartilhando momentos especiais, né? E a visão, como eu falei, ó, a visão aqui, ó, ser referência no universo do cacau, honrando todas as potencialidades desse fruto sagrado. Numa conversa exclusiva para a Rede Sim, que contou também com a presença do prefeito de Linhares, Bruno Marianelli, e do secretário de Desenvolvimento do município, Luiz Fernando Lorenzoni, o fundador da Cacau Show citou as potencialidades do cacau e planos para a nova fábrica. Vamos falar do que nós temos de sagrado nesse fruto, o que tem de potencialidade nele. Não é só o grão, é o suco do cacau, é o mel do cacau, é a parte, o endocarpo, é a parte interna, o exocarpo, é a sibirra, tudo que tiver, que hoje jogam tudo fora, a gente vai aproveitar, né? E aqui a missão é transformar o ordinário em extraordinário. Vocês vão ver a lógica que nós vamos colocar aqui. As pessoas acham que vão chegar na frente de uma loja de fábrica, vão sair daqui encantado, oferecendo o nosso ecossistema. Ecossistema, cliente, fornecedor, funcionário, Estado, né, para todos, uma relação duradoura com foco no crescimento, rentabilidade, oportunidade e sustentabilidade. Também entre os objetivos, segundo Alexandre Costa, está a busca pela autossuficiência de matéria-prima para a produção de chocolates. O sonho é que a gente seja autossuficiente no cacau, que nós possamos plantar todo o cacau. Hoje nós precisamos de 10 mil toneladas, 10 milhões de quilos de cacau para dar conta da gente, tá? Então isso bem plantado e bem criado, 3 milhões e pico de árvores, né? E o sonho é que a gente possa passar esses nossos valores de ponta a ponta. Ah, ou eu faço qualidade, eu tenho preço? Vai fazer caro e bem feito, ou barato, mal feito, qualquer um faz. A Cacau Show nasceu para fazer bem feito, por um custo possível, ou seja, barato, sob a perspectiva de quem compra, com uma experiência incrível, que faz a relação do custo e benefício valer, do ordinário e extraordinário. Relembrando as origens da Cacau Show, o fundador da empresa falou sobre a paixão pelo que faz e o crescimento da marca, que deve chegar a 3 mil lojas em 2022. Hoje o cacau é como, imagina que há sei lá quantos séculos atrás se matasse um boi e pegasse só o filé mignon. É o que está acontecendo hoje. Está se jogando, 80% da fortaleza do cacau está indo de volta para a terra ali, está se jogando fora. Então a gente tem muito para descobrir, muito para pesquisar. Agora, você só faz isso se você vive para alguma coisa, se é apaixonado pelo que faz. Estamos chegando em mais 2 semanas, 3 mil lojas. Faltam 15 lojas para 3 mil lojas. E vamos abrir neste ano 1.000 lojas, somente neste ano. Tá, muito importante a chegada desses investimentos. Nesta terça-feira a gente traz mais um exemplo de grandes empresas que estão chegando aqui à cidade para você acompanhar no nosso Sim Notícias.